Somos amor, carinho, dedicação. Somos muitas, somos únicas. Mas tem algo que nunca muda: o cuidado. Porque somos mães em todos os lugares. Quando protegemos a sociedade, quando salvamos vidas, quando ensinamos o caminho da educação. Somos mães proporcionando conexão quando existe a distância. Nós somos mães de todos os tocantinenses e, por isso, cuidamos de todos os nossos filhos. O governo do Tocantins deseja um feliz dia para as mães que nos inspiram a continuar trabalhando para cuidar bem do nosso estado. Governo do Tocantins, trabalhando e cuidando de todos.